Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Marcelo Serrano, bartender há mais de 20 anos aqui no Brasil. Hoje eu vou apresentar para vocês toda a linha da Mist Drinks, começando por frutas amarelas, ervas aromáticas, gengibre, o Mix Mule e a famosa espuma de gengibre. E aí, você sabe o que é Mist? Mist é uma infusão concentrada para você saborizar os seus drinks facilmente. Em casa, com os amigos, em qualquer lugar que você estiver. Você sabe o que é infusão? Infusão é um processo de fabricação de bebidas, onde você extrai os sabores das frutas, das ervas e de raízes. Esse é o Mist Tropical, a infusão de frutas amarelas, abacaxi, maracujá, tangerina e laranja. Essa é a infusão de ervas aromáticas, alecrim, sálvia e tomilho. E essa é a infusão mista de gengibre, com um toque intenso e refrescante. Esse é o Mix Mule, a infusão de gengibre com toque cítrico, perfeito para você preparar o seu Moscow Mule em casa. E já que estamos falando em Moscow Mule, temos aqui a espuma de gengibre Mist, a espuma assinada por mim, com uma textura, uma leveza incrível para você preparar o seu Moscow Mule, com a assinatura do Marcelo Serrano. E para você que curtiu as nossas receitas, meu muito obrigado. Nos siga nas redes sociais, @mistdrinks, @marceloserranooficial. E você encontra os produtos Mists na Bartender Store. Corre no site da Bartender Store e tem um cupom para você, Marcelo10. Seja criativo. Find your taste. Mist yourself.